Alô, galera! Beleza? Tranquilidade? Como é que vocês estão? Firme? Então tá ótimo, então. Bom, minezinho hoje.
Vamos lá. Agora há pouco eu tinha feito uma live de Rocket League. Deixa eu trocar um pouquinho dessa música aqui, né? Música chatona às vezes, né? Vou trocar um pouquinho de música. Eu fiz uma live de Rocket League hoje. Não ficou muito boa não, hein, cara. Só perdi também. Pô, eu só quero jogar de boa só. Minecraft. As músicas cantadas é melhor, né? Que essa só batida toda hora. Enjoa! Bom, gente, eu vou abrir o Mine aqui. Ó, tá abrindo, né? Vamos esperar. Vou criar um mundo com vocês. Vai travar um pouquinho. Hoje eu quero virar pro player, vou virar o Vinícius 13. Meio impossível, né, galera? O cara construiu uma história dentro da categoria Mine. Ah, vamos criar um novo mundo. Hardcore, vocês acham? Não, né? Normal. Mundo de Mine normal, sobrevivência, dificuldade média. Pacífica, fácil, média mesmo. Comandos não, papel de dados não. Sobreviver, vamos colocar o nome do mundo de. Mundo. Da live. Ah, mais opções? Não, é isso. Concluído. Tomara que a seed seja boa, senão eu vou ter que criar outro mundo, mano. Odeio nascer em neve, cara. Nossa, neve fofa depois que lançaram essa porcaria aí. Neve fofa você não pode andar em qualquer canto, velho. Nossa, é muito ruim, na moral. Deixa eu dar uma travada aí pra vocês. Vamos ver. Vamos esperar. Criando o mundo é assim mesmo. Beleza, vamos arrumar a tela porque saiu pra vocês aqui, travou no OBS. Ah, eu tô de shaders. Eu não sei se eu jogo de shaders aqui. Eu acho que eu vou jogar de shaders. Não sei se vai ficar bom na live a shaders, mas. Vamos jogar de shaders mesmo, vai. Turupuru.
Eu não sou nem um pouco speedrun nessa parada. Não. Se bem que o Cachader está rodando liso, né? Tá rodando liso pra vocês verem, né, galera? Acho que agora tá rodando liso. Pô, aqui. Pra mim tá até com um FPS gostosinho, mano. Não tá tão ruim. Pô, vou aproveitar essas ovelhas aqui, hein, galera. Eu sei que não vai vir rápido. Mas duas ovelhas já é um começo, hein? Se eu achar mais uma, a gente já tem uma cama. Não precisa morrer com os mob. Vou pegar um pouco mais de madeira. Acho que eu já vou pegar é pedra. A madeira pega depois. Vamos aproveitar. Idade da pedra. Gente, eu não ativei o cheat, tá? Ah, mano, eu tô viciado nessa música, velho. Vamos fazendo essas ferramentas. Machado. Vamos fazer uma espada. Mas vou fazer tudo já, mano. A pá e a foice. Que na verdade é a enxada. Tá, é tudo, né? Esse aqui sobe. Esse aqui vai ficar aqui. Esse aqui, aqui. Esse aqui, aqui. Aí, beleza. Aqui tanto faz. Eu gosto de deixar os bagulho tudo organizado, às vezes. Às vezes. Depois, quando começa a dar preguiça, aí fica desorganizado. Ai, saudade do modzinho. Vanilão. Mano, quantas vezes eu já criei mundo, velho? Cria mundo e cria mundo, começa mundo, não termina, para no meio. Provavelmente é perigoso eu parar no meio desse aqui também, mas eu não vou parar. Esse aqui eu vou tentar até o final, que é o que eu sempre falo. Poxa, cheio de é bonita demais, mano. Tirando essa água que eu não gostei muito dela, velho. Sim. Não gostei. Não sei. Não curti muito. Agora eu não sei se eu me aprofundo mais pra cá. Se pra cá tem ovelha. Tem galinha, uns frangos aqui que eu vou aproveitar e vou pegar. Vou matar com a espada, né? Tinha mais uma ali. Ovelha? Nossa, parece uma ovelha, mano. Não era. Eu tô meio míope. Caraca, achei que era uma ovelha, velho. É, de fome, né, não vai morrer, não. Tem uma matando uns frangos aqui. Opa, caverninha. Carvão. Acho
Eu vou pegar esse carvão aí. Morre, desgramada. Tinha outra aqui. Você. Outra ali. Nossa, tem galinha aqui. Caraca, esqueleto. Acabei de criar o mundo. Onde que tá tão escuro assim pra nascer esqueleto? Vamos ver se nós já consegue pegar uma flecha. Calma, filho. Não empolga, não. Nós já temos um osso. E uma flecha. Essa aqui eu não consigo pegar. Aí, comunidade do Mine. O começo do jogo é muito chato, né? Do Minecraft. Porque, tipo, tem nada, né? Já sabe já que não tem nada. Pô, a criação do Java é muito boa. Opa! Oi, minhas lindas! Eram vocês que eu estava caçando e precisando. Nossa, apareceu de muita. Que maravilha. Tinha visto uma abelha aqui, mano. Cadê ela? Tem lava ali que chega até aqui. Pô, aquela lava ali, velho. Se eu tivesse um ferrinho agora, três ferros no caso, ia ser útil pra mim pegar um espelhotema e fazer portal pro Nether. Bem fácil. Vai queimar as árvores. Ah, será que eu acho um ferro aqui, velho? Pô, eu sei que tem carvão, mas ferro. Vamos deixar esse lugar meio mapeado, que aí depois eu volto aqui pra pegar. Opa! Deu um lag. Tá, aqui não tem nada, né? Se tivesse um ferro aqui. Não. Tem que persistir, galera. O negócio é persistir. A gente ainda não tem muitas visualizações em live. Mas a gente vai. Eu vou ficar nesse mundo, mesmo que a gente não tenha visualização. É só isso que eu... Se não for só isso pra mim fazer na Twitch, cara, jogar Minecraft e fazer live de um mundo que eu tenha, eu nunca vou fazer. Então vai ser isso, cara. Eu vou jogar Minecraft na Twitch e vou começar a crescer na Twitch com Minecraft. É isso que eu vou fazer. Mesmo que a gente não tenha muita visualização. Não tá tendo ninguém assistindo a gente. Mas tá gravado pra todo mundo ver. Eu falando isso no passado de vocês. Tá ficando de noite. Acho que já vou fazer uma caminha. Tem porcos. Acho que dá pra fazer duas camas se eu quiser. Nossa, já dá pra dormir? Achei que ainda não dava pra dormir. Pô, até que essa shaders é legalzinha.
Desculpa, porcos, mas eu vou ter que matá-los. Matá-lo-eis. Matei. Já tô com fome e sem vida praticamente. Eu vou ter que esquentar uns porcos aí. Opa, aqui a gente pode achar ferro. Evitar levar o máximo de dano aqui, né? Pô, é muito fácil achar cobre na superfície. Antigamente era fácil achar ferro, galera. Hoje em dia não é. Deixa eu pegar só esse carvão aqui. Mesmo que seja pouco, talvez não. Eu vou. Vou pra esquentar. Umas carnes. Pô, até que eu levei sorte achando a ovelha. Acho que algum bicho picou. Picou meu braço. Picou, é. Coceira. Ai, eu tenho uma agonia. Never chase. Acho melhor não é comer, né? Bife de ovelha. Acho que eu vou pegar mais carvão. O máximo de carvão que eu pegar, filho, nunca é demais. Eu aprendi isso jogando Mine por muitos e muitos tempos. Carvão nunca é demais, cara. Sempre vai ser útil. Não importa o tanto de pack que você pegar. Carvão é delícia. Rapaz, nem bugou, né? Ó, dá pra ver lá fora. Será que tem caverna ali? Ah, tem uns bagulho de espeleotema ali, não tem? Ah, bem na hora que eu dei zoom, ah, vai cagar, mano. Na hora que eu uso o Optifine ao meu favor, ele acaba comigo. Olha esses raios de luzes. Ó, mais carvão aqui, ó. Ah, minha comida já deve estar pronta. Não tá pronta tudo 100%, mas tá. Ó, o Huggy Huggy ali, ó. Não, não é o Huggy Huggy, não. É Huggly. Pop Playtime. Mano, eu nunca joguei esse jogo. Eu queria jogar pra saber se era legal. Maravilha. Já vamos pôr umas carnes esquentar. Carvão. Nossa, já tem um pack. Ferro. Pô, um ferrinho. Tá lá embaixo. Ali tem. Ah, ali tem. Dá pra subir na árvore depois. É, vamos ali ver. Ah, não, aqui tem mais perto, ó. Queria pegar aquela lava lá. Mas eu não sei se aqui vai ter três, vai ter um só. Se tivesse. Oi. Ah, moleque. Nossa, já tem lápis azul ali. Pera, eu vi ouro ali. Ah, que susto, achei que eu tinha visto ouro. Não, não é ouro não. Olha o zumbi querendo vir aqui me pegar. Ixi, ele vai vir mesmo, ele vai conseguir, hein? O bichão é esperto. Nem tanto, mas é. Que morreu. Não sei se eu já pego esse lápis azul.
Preciso das ferramentas minha, né? Olha ali. Olha ali. Perigoso achar até a Dima. Vou pegar esse bagulho aqui, que esse bagulho vai ser útil. Calma. Aquele aqui, tem um pouco dele aqui, ó. Vai ser útil. Mano, lápis azul ele não vem com picareta de pedra, né? Ah, mano, vou ter que fazer outra craft table. Que a minha eu deixei lá em cima. Aí, e outra fornalha. Aí eu ponho esses ferros pra esquentar. E aí eu pego o lápis azul. O que tem mais pra lá? Tinha um esqueleto aqui, mano. Ah lá, o desgramado. Ah, vai vir espetar minha bunda. 3, 3, 3. Olha lá como é que brilha. Ah, tem uma bruxa ali. Vai achando que eu vou lá. Ah, a bruxinha. E o esqueletinho. Tá bom. Vou bosta. Deixa eu vou ter que fazer coisa primeiro, stick. É, por enquanto vai ficar só nesse lápis azul mesmo. Vamos deixar esses ferros terminar de esquentar. Vamos subir lá pra pegar a nossa comidinha que tá ali em cima. Tem mais ferro ali. Ai, ai. Esse bloco aqui é bonito. Acho que tá bom. Vambora. O que que tem ali embaixo, hein? Não tem nenhum Dima, não, né? Não, por enquanto não. Tinha que subir ali em cima. Vamos preparar uns blocos. Deixar na mão, porque se precisar, a gente tem. Agora eu tenho que saber onde tá minha comida, mano. Ah, tá bem ali. Caraca, esse elevadorzinho de água aqui foi útil. Opa! Carvão, falo que carvão nunca é demais. Se a gente já tá aqui, vamos aproveitar o caminho. Vamos chegar até ali onde está nossos bagulhinhos. Chegamos. Nossos bifinhos. Vamos pegar essa fornice. Craft tabo. Vamos subir. E vamos lá pegar aquela lava que a gente viu. Pra gente fazer lava infinita, galera. Tinha visto ela ali pra cá, ó. Subindo aqui. Ah, o pai é bom de parkour, né, filho? Agora onde ela tá? Onde ela se enfiou? Nossa, esse pôr do sol é muito lindo, velho. Você é louco. Que isso, Minecraft? Olha que coisa linda. Ai, jogar com shaders é muito bom. Nossa, e tem carvão aqui, hein? Tá, vamos pegar a craft table. Antes que ela pegue fogo. Não, não, não.
Aí lava. Maravilha. Cama, já vamos dormir. Só posso dormir à noite? Então tá bom. Vou pegar esse ferro aqui. Esse ferro não, carvão. Só tinha um. Caraca. Estamos se saindo bem. Não, vou aproveitar. Vou fazer mais uma picareta. Por enquanto não vou gastar ferro. Vamos deixar aqueles dois ali. Porque vai ser útil pra gente ter ferro aqui. Oxi, isso tem um barulho. Tá, o que que eu já vou fazer? Agora que eu tenho essas paradas, vou catar madeira, alimentos e essa parada aqui, ó. Pra gente fazer já uma plantação. Então nós já sai caçando, você também. Vai de base. Vem cá, filho. Foge não, que é pior. A gente é seu amigo, não é inimigo. Não vai de base assim, querido. Ah, foi o barulho da abelha que eu escutei aquela hora. Escutei um plop? Aí foi. Que barulho estranho. Nossa, vontade de quebrar essa colmeia. Deixa ela aí, quando ativar seu Kit Touch, nós pega. Não vai demorar muito, não. Bom, que mundo bonito, lindo, maravilhoso. Onde a gente faz a nossa casa? Nossa, cheio de plantinha pra não quebrar, fazer plantação, ó. Beleza. Não, se eu não quero, sai fora. Olha tanto. Olha. Vou fazer uma plantação gigante, velho. Vou pegar um pack de semente. Pegar um pack de flor aqui também, de corante amarela. Só se não for fazer uma casa amarela. Já temos quase que a metade, hein, galera. Aí, a metade nós já tem de um pack. Pô, 44. Vamos lá, tá acabando. Missão é pegar um pack, hein? Nossa, eu tô com 24 florzinhas. Eu tô depenando a montanha aqui. Chovendo aqui não. Tá chovendo um pouco aqui. Ah, a janela tá aberta. Tem que tomar cuidado pra não chover aqui dentro, né, galera? Chover aqui dentro, minha mãe brota no quarto.
Moleque. Falta 10, hein? Nossa, já tô com fome. Ah, ovelhinho, por que que você apareceu na minha frente? Vou ter que lhe matar. Olha, isso aqui é uma caverna? Ah, não tem nada aqui dentro. Caraca, a sombra da árvore na shaders, que legal. Outra ovelha? Mais uma ovelha? Foi de base, desculpa, querida. Pô, falta só mais 10, 9. Aí a gente acha lugar pra fazer nossa casa. Ai, falta uma, mano. Aí, um pack, galera. Toma, conseguimos. Agora vamos em busca de um lugar pra gente ficar. Bom, deixa eu ver o que eu já tenho. Tenho, beleza. Não tenho ferro pra fazer a parada que eu preciso. Eu precisava de um lugar onde eu achasse ferro. Opa! Cana de açúcar. É muito útil. Pra gente fazer uma plantação top. Desculpa, frango. Preciso de você para mim sobreviver. Morre, diabo. Sobreviveu? Eu preciso agora achar um lugar para me ficar, por causa que... meu inventário já tá cheio de coisas. Então eu preciso tirar o que não vai ser necessário. Preciso fazer uma casa. Caraca, achei o bioma de árvore branca grande. Mais ovelha gigante. Ou gigante não. É branca. Comecinho é muito chato, né? Ter que catar recurso. Nossa, mais uma? Achei que já tinha morrido. Pô, água bonita, hein? Areia pra construir casa. Vai ser bem útil. Vou pegar só a parte de cima, que eu acho que eu não preciso mais que isso. Acho que eu não preciso mais que isso. Preciso? Ah, 21 tá bom. Se eu precisar, eu pego mais depois. Nossa, que lugar bonito, velho. Lula. Nossa, Minecraft Java é muito bonito com Optifine, né? Beautiful. Oxi. Tem nada pra me tirar do inventário. Eu peguei foi o couro. Agora eu vou precisar para fazer livro.
Caraca, a vaca é rápida, hein? Ela corre mesmo, ela quer sobreviver. Achei bioma de árvore normal. Até que enfim. Não que as outras sejam anormais, né? É que eu tava sentindo falta, né? Vermelho e amarelo da que cor? Da azul? Não. Não é da mesma cor, mas me dá carne. Vaca também. Opa! Ferro? Precisava de mais uns 6 ferros. Ai, ai. Ali tem. É. Deixa eu já pôr minha cama aqui mesmo. A gente não correu o risco, né? Ô, cama, você não é de Deus mesmo, né, filha? Eu preciso de você nesses momentos e você faz isso comigo. Ai, minha querida. Nossa, meu inventário tá cheio, cara. Eu odeio inventário cheio. Vou fazer uma escada pra mim subir aqui. Beleza. Agora eu preciso de um lugar pra ficar. Onde? Eu peguei todos os recursos que eu tinha, que eu precisava. Caraca, essa grutinha é legal, hein? Olha. Tem carvão, mas. Ah, eu ainda tenho espaço para carvão. Falo que carvão nunca é demais. Isso aqui faz uma falta. Faz falta toda vez. Fora o XP que dá pra pegar, né? É a parte chata do bagulho, é esse aqui, ó. Pegar recurso. Fora isso, tá tranquilo. Na live vocês ainda estão enxergando nada, né? Tá, agora eu preciso achar um lugar pra mim. Aqui tá as areias. Não foi aqui que eu peguei, né? Mas, ô, em volta do rio até que é gostosinho ter uma casinha, né? Mas eu não sei, eu queria sair um pouco dessas árvores brancas. Esse bioma aqui, sabe? Não sei, eu não gosto muito. Muita árvore branca, não tem necessidade. Mais ovelha? Ah, filho, desculpa. Quando a gente precisa de ovelha, eu não acho. É sempre assim. Pô, tem um rio aqui. Ovelha, esse bioma que eu gosto também. É.
Eu não tenho sorte com o Cid. Acho que é melhor fazer um barco pra andar aqui. Que eu já fiquei com fome. O que tem ali? Não, não tá molhando aqui. Família de vacas, lulas. Almoçar, né? Tô escutando a música, galera. Pera aí. Ai, caraca. Ó. Meio bugada essas shaders, né? Esqueci de voltar pra tela da Twitch. Família de porcos, Zombie Base, que mandou estarem na minha frente, foi de base, vai de base. Olha o tanto de esqueleto que tem nesse bioma, por isso que eu não gosto dele. É muito escuro, velho. Opa! Portal abandonado. Quem muito anda sempre acha, né? É. O problema é que não tem nenhum baú aqui, né? Ah, tem. Vixe, o baú tá Natal, é? Baú de Natal, galera. Machado com toque suave. Durabilidade. Mano, esse machado aqui a gente consegue pegar um bagulho de abelha, eu acho. Eu acho. Vou deixar essa flecha aqui. Durabilidade não quero. A bota dos obsidian vai ser útil. Nossa, o que que eu posso jogar aqui fora? Na verdade, não pode jogar fora, né? Que eu posso descartar no momento. Ouça, é difícil achar lã, não. Pô, duas fornalhas, sacanagem. Pera aí, vamos fazer o seguinte: eu posso tirar essa picareta, que é uma bosta. Põe essa bota, pega a fornalha de volta. Um isqueiro vai ser útil. Bola de fogo não vai ser útil. Esse ferro aqui, eu acho que eu vou esquentar ele. Pra mim não precisar ficar carregando ele à toa. Ah, põe uma madeira, vai. Ah, tem que pegar o ferro aqui, né, pô? Aí. Pô, legal o baúzinho, mano, de Natal. Obsidian tem um. Ai, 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 ai. Um bloco de ouro aqui, mano, mas eu não sei se eu pego ele não. Tô com o inventário cheio, cara. Tá, beleza. Vai ocupar coisa a menos. Agora vamos pegar nossa fornalha. É, dá o fora. Não tem mais nada, né? Ah, mas durabilidade no machadinho de ouro não presta. Agora, esse toque suave, se a gente achar uma colmeia, talvez a gente consiga pegar. Tinha muita colmeia que eu vi ali. Agora não tô achando nenhuma. Vamos dar uma andada por aí pra ver se a gente vê de novo. Geralmente fica aqui, ó.
Nesses biomas fica muita abelha. Pra que que eu queria? É, pra enfeite, por enquanto. Porque quando eu descobri pra que que serve, realmente, aí eu uso. Chovendo muito aqui em casa, velho. Superhero. Superhero. Mano, aqui tinha colmeia que eu vi a abelha. Só que era pra cá. Aqui é o portal, né? E pra cá tinha. Se nós vemos uma abelha andando, nós já sabe. Nossa, família de vacas. Maravilha, hein? Ah, fiotinho não vou matar não, dá mó dó. Caraca. Não, não vou pegar ferro agora, não tô a fim de pegar ferro. Tu. Já tá anoitecendo, mano. Eu quero uma colmeia. Eu tinha visto colmeia pra cá. Nossa, família de porco. Eu tô tendo que guardar esse aqui. Preciso de uma casa e depois explorar. Droga, quebrou minha espada. Tem que catar no machado, mano, na porrada. Vamos dormir. Ô, Mimi! Estou literalmente perdido agora neste momento. Sei nem onde eu nasci, nem sei onde eu spawn. Eu só queria uma colmeia, mas. Eu tinha visto um monte. Nós vamos guardar esse machado aqui na hora que nós ver uma. Não é só plau. Minha. Geralmente onde tem muita flor fica, sabe? É, não tô avistando nenhuma abelha. Caraca, uma prainha, mano. Tartaruguinhas, cara. Pô, biominha é bom, hein? Tinha que dar alga pra elas. Pô, biominha é bom pra fazer um bagulho de tartaruga. Olha essa planície. É, já tenho que parar pra esquentar a marmita já. Marmita do jogo, tá, galera? Pô, anda, anda, anda e não acha nada, tipo assim, um bioma diferente. Estendido por árvore branca até o final. Olha. Poxa vida. E essas árvores diferentes. Nem pra ter um ferrinho aqui, hein? Colmeia. Opa, ferro. Vai ser útil.
Ah, mais um só de sacanagem com a minha cara, né? É, triste. Pô, cadê aquelas abelhas que tinha aqui, hein, mano? Abelha. E aí, meu querido? Pô, essa música é nostálgica, hein? Ah, abóbora? Não quero abóbora, não. Quero bioma de árvore normal, tem? Existe? Essas árvores brancas aqui. Nossa, mais porco. Olha o tanto de porco, filho. A machadada, levou. Ó, vai de base essas vacas. Vai de base. Vai de base. Ô, vagabunda, para de correr. Nossa, esse bicho é muito esperto, velho. Você é louco. Já acabei com meu machado, só nisso. Só nisso eu já acabei. Achei colmeia, galera. Agora lascou, que as abelhas estão aqui, ó. Vamos fazer um bagulho aqui rápido, correndo. Será que pega? Tem silk touch. Pegou. Vambora, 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 vambora. Antes que elas fiquem putas com a gente. Elas estão ali, ó. Tem mais colmeia? Não, não vem não, sai fora. Já que tem mais colmeia, eu vou pegar. Não vê não, abelhinha, não vê não. Bom, se tem abelha ali, tem mais colmeia aqui. Ou não, era tudo dessa. Era tudo dessa colmeia, né? Pô, será que se eu pegar a colmeia sem nenhuma abelha dentro? Não adianta nada? Eu não lembrava disso. Se existia essa possibilidade. Chega na ravina, é um riozinho. Caraca, que bonitinho. Pô, muito legal explorar o Minecraft no Java, mano. Eu nunca tinha explorado no Java, só no Bedrock. Ele é mó bonitinho, né? O Java não tem nada, velho. O Java não. O Bedrock, mano. Quanto mais você explora. Explora, né? Misericórdia. Quanto mais explora o Bedrock, mais triste você fica jogando. Esse aqui não, você acha uns lugares bonitos, uns biomas bem feitos. Opa! Caçapei. Toma, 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 toma. Foi de base, filha. Ó, o porco vai de base. Foi minha careta junto também. Careta não. Machado. Vamos fazer. Mano, acho que vou ter que fechar essa janela aqui, hein? Vamos olhar tudo eu aqui, pô. Aí não adianta nada. Vou fazer um machado. Uma espada. Que eu posso tirar?
Que eu fiz muito. Ah, essas 25 flor aqui, mano, é bobeira, viu? Agora, tipo, eu não posso tirar mais nada do meu inventário. Não quero tirar a pena. Vou tirar o stick, mano. O stick nós temos de muita árvore aí pra fazer. Ó, um pouquinho de base. Pô, já consegui bastante carne, hein? Botão de porco. Toma. A pancada que esses bichos vai levar de mim. Morreu. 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 Pra ficar esperto, pô. Pra ficar esperto. Tinha mais um aqui, não tinha? Ah, era fiote. Ah, fica tranquilo aí, fiotinho. Se eu não mato não, que eu fico com dó. Mas teu pai também não fica não. Vagabundo. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Nossa, já estamos em uma hora de live? Parece, né? Eu só pegando recurso até agora não fiz nada. Não fiz uma casa, tô só andando pra caçar bioma. Esse bioma é muito grande, ó. Nossa, quanto mais eu ando, menos eu acho. Ah, é. Pô, legal. Eu já cansei, já. Ai, porco, morre. Me dê sua carne, porco. Já tá ficando de noite, pô. Não dá nem tempo. Abelha. Vamos esperar ela entrar aqui dentro. Ela entrou, ela entrou. Tô escutando aqui dentro. É, se ela entrou e eu peguei, é minha. O que, que tem que eu pus aqui? Ah, é a colmeia com a abelha. Então ela é diferente. Tem uma com a abelha e outra sem a abelha. Ah. Entendi. Ah, mano, eu não queria perder minha areia. Se bem que a areia é fácil achar depois, né? Bom, nem sempre. Caraca, olha o tamanho da caverna, filho. Tá. Está na hora de eu construir minha casa, mas pra isso eu vou pra bem longe daqui. Nossa, olha o tanto de ovelha. Tem abelha aqui e tem colmeia aqui. Eu preciso que elas entrem aqui, mano. Vou ter que esperar elas entrar. O que que dá para as abelhas ficar feliz? Flor? Pô, tinha um monte, agora eu não tenho mais. Desculpe. Nossa, isso é tudo mar? Ali tem uma praia. Nem a praia das tartarugas. Vem, abelhinha, entra aqui. Vai, abelhuda, entra. Faz plup. Entra aí na colmeia, fia. Ai, ai. Fita aqui no meu pé. Faz plup aí. Pô, sacanagem, hein, bicho. Entra na colmeia.
Vou pegar essa colmeia pra mim, se você não entrar, hein? O tamanho desse bicho, mano, não é proporcional à vida real. Ai. Tô nem aí. Eu tenho uma com abelha e quatro sem abelha. Danada. Tá, já ficou chato já. Vou ter que construir minha casa. Tô andando demais. Tô andando muito, velho. Pô, andando pra achar bioma da hora, achei bioma de pedra. Vou matar esses bichos com esse Silk Touch, não, que isso aqui vai ser útil. Pra alguma coisa ela vai ser útil, essa Silk Touch aqui. Só vamos usar pra ser coisas úteis. Ali, bioma de árvore normal, até que enfim, meu Deus. Obrigado, senhor. Vou achar um lugarzinho legal agora pra nós. Estamos perto das árvores. Das árvores normais. Olha, tem flor azul. Poucas árvores. Planícies. Dona Eunice. É. Pô, é tudo mar? Eu não tô enxergando. Porque eu diminui muito a minha chunk. Pintar minha cama de azul depois. É. Pô, gostei desse retão sem árvore aqui. É meio perigoso. Quase que eu fui de base ali. Vamos andar. Eu vou andar até achar um lugar bom pra construir minha casa. Nossa, que tanto de vaca. Um tanto de plantinha pra nós pegar. Ah, eu vou pegar todas essas plantinhas. Vou rapelar aqui, ó. Não gosto de matinho. Vou pegar mais um pack pra fazer uma plantação gigante. Mano, passar fome eu não vou. Eu vou ter um estoque grande de alimento. Eu vou depelar essa parada aqui. Vou depelar tudo aqui, ó. Ó, ó. Toma, toma. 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 Ai, que delícia. Nossa. Olha o tamanho disso. Só pra nós depenar tudo, ó. Esse lugar é plano, mas é bom pra fazer um... uma casa aqui, um curral. É bem na montanha, né, cara? Gostei desse lugar. Acho que eu vou depenar ele aqui. Eu tô jogando de boca aberta, né? Tô dando uma olhada no local aqui, galera. Porque acho que tem muito rio pra lá. Quase um pack, hein? Nossa, olha isso. Olha isso. Botando de vaca, cavalo. Agora acabou, né?
Nossa, tem muito excelente. Cypher azul. Ah, minha plantação vai ser grande, hein? Já ardeu o zóio. Pô, cheguei no lugar onde tem muita montanha, né? Como aquilo ali é mar já? O que tem pra lá? Tô mó curioso. Falei que eu ia depenar isso aqui tudo, ó. Deixar lisinho. Dá pra fazer uma casa da hora aqui, mano, com vista pro mar. A montanha, morro, não sei. Tem que ter uns projetos de arquitetura, né? Olha, depenei tudo, mano. E tem mais pra depenar, hein? Tanto. Isso é bem retão aqui em cima. Tá, tá de noite. Ainda não? Um barulho de zumbizinho, vamos dormir logo. Caraca, tenho 3 packs, tá? Nossa, depenei geral. Vou continuar depenando, gostei. Fazer uma plantação grande. Como é que fica bonito? Tudo lisinho. Então, carpindo o terreno aqui. O cara pagou 50 conto pra nós. Falou, ó, carpa aquele quintal ali pra nós. Que se pode ficar com as sementes dos trigos que vier aí pra você, entendeu? Você fazer um churrasco de plantação de vaca, carne. É, uns bagulho meio assim. Pô, é uma, literalmente uma montanha gigante aqui. Deixa eu aumentar um pouco. Alcance visual. Porque sim, é um lugar muito bonito. Vai travar um pouquinho, galera. Calma. Que daria pra mim fazer alguma coisa aqui. Tipo uma ponte atravessando pro outro lado. Mano, tem um lugar ali muito perfeitinho, velho. Olha esse quadrado perfeitinho.
Caraca, e nem foi eu que fiz, hein? O Chunk tá carregando ainda, mas eu fiquei curioso pra ir lá, hein? Tá travando um pouco, mano, porque eu aumentei bem a Chunk aqui. E o meu PC não é um Ultra 1000 Hard, que aguenta tantas distâncias de Chunk com shaders. Agora mesmo eu vou abaixar essa Chunk aqui, porque tá travando muito. Eu só tô curioso pra saber o que que tem aqui. Literalmente uma entrada para uma caverna. Deixa eu... Gráficos. Pode deixar no 7. 8, 7, não sei, é o que tava. Aí, melhorou. Rapaz. Legal, hein? Gostei. Essas montanhas dá uma preguiça. Pô, cheguei agora no bioma só de montanhas. Não era esse bioma exatamente que eu queria. Mas porque é muito bom depenar essas montanhas. Preciso esquentar uns bifes. Vou pro lugar onde tem árvores. Reto. Sem montanhas. Muita flor azul e branca. Tá bom pra gente fazer nessa casa. Eu vou fazer um abrigo por enquanto. Depois eu vou reformar. Deixa eu pegar mais um pack aqui dessas plantinhas que eu amo. Nunca foi tão fácil pegar. Falta 10. Já foi 2, 3, 4, 6, 7. 8, 9, 10. Aí, mais um. É, foi a mais. Ótimo. Vamos esquentar os nossos bifes. Vamos. Nossa, 45. Boa. E não, vamos esquentar esses 35 aqui. Pô, tem carne aí, hein? Acho que eu vou pra lá. Deixa eu aumentar um pouco a distância. Se eu pôr no máximo, será que eu estouro meu PC? Provavelmente. Ih, travou tudo. Vai travar até a live pra vocês, eu acho. É só pra nós olhar. Olha lá, falei que a live ia travar. A travadinha de boa, galera. Já vai voltar. Pra lá não vai dar certo a gente ir. Vamos voltar normal. Não, não. 10. Perfeito. A live travou um pouquinho pra vocês, galera, por causa que.
Deveria parar de pegar essas paradas aqui. Tá. Acho que agora vai voltar, hein? Deixa eu ver. Já deve ter voltado, né? Que pra mim não voltou. Ah, já voltou já pra vocês. É, agora até esquentar. Não tem uma fornalha que esquenta a comida mais rápida? Como é que faz ela? Deixa eu ver. Essa. Tronco de carvalho escuro tem que ser a própria de carvalho escuro, não pode ser normal? O de normal não faz? Tipo aqui assim, aqui. Põe aqui uma fornalha. Tem que ser de escuro. Entendi. Não tem carvalho escuro. Pera, carvalho escuro. Isso aqui é carvalho claro, né? É só carvalho só. Acho que de carvalho não faz. Que onde eu vou conseguir carvalho escuro aqui? Não vou conseguir agora. Pus a cama aqui? Não era pra pôr aqui não, mas beleza. Vamos lá. Nossa, deixa eu fazer mais fornalhas, velho. Quantas eu consigo fazer? Só duas? Tá bom, já vai adiantar já. Põe uma aqui. Outra aqui. Pega carvão aqui. Divide pra cá. Tem frango, então põe aqui. Tem mais que pra esquentar, mais nada? Então pega um pouco de carvão daqui e põe aqui. Pronto. Aqui já tá acabando, então. Perfect. 11. Tá. Languinho. Só vou ter uma pedra só, então joga fora. Vou esperar essas carnes aí. Eu não sei se eu faço minha casa aqui. Não acho lugar muito bonito. Não gostei muito, sabe? Na hora que eu precisar dormir, eu durmo. E aí? Sono? Dorme, filho. Vamos de base. Tá, comida esquenta logo aí, vai, tô te esperando. Não quero pedra. Não sei pra que lado eu vou agora.
Tá, aqui tá acabando, então já pode tirar esse carvão. Bife, peguei. Tira essa pedra. Pega essa fornalha. O que que eu peguei? Ah. Eu não quero pedra, não. Frango. Acho que já pode até pegar esse carvão aqui, vamos ver. Aqui. Fornalha já pra pegar. Fala que carvão não cai demais. Esse carvão já pode tirar. Esse aqui também já pode tirar. Ixi, já deu um pack. O que que eu peguei a mais aqui, hein? Pra tirar do inventário. Ah, tem um ferro aqui, pô. Vou fazer assim então. Assim, ó. Aí põe o ferro pra esquentar. Aí. O que que eu peguei agora de novo, velho? Que eu não lembro. Isso aqui pode tirar. Pode tirar esse carvão aqui, pode tirar. Tá, eu tenho aqui a pedra que eu peguei, ó. Vamos já quebrar essa fornalha. Não pode quebrar essa fornalha. Só vai faltar essa. Eu posso tirar o carvão e esperar essas 5 agora esquentar. Ai, cansei, viu? Cansei. Quero achar um lugar pra mim dormir. 35 filé, 42 costeleta de porco, 42 no caso. Frango assado, carne de carneiro assada. Bom, hein? Nossa, meu cabelo tá parecendo dourado. Que assim? Quebramos. Já, Elvis. Agora bora. Vamos achar um lugarzinho pra nós morar. Vambora, vambora, vambora. Opa! Uma colmeia. Será que tem abelha? Abelha, entra aqui na moral. Entra aqui na colmeia. Eu vou quebrar ela então. Essa colmeia não quer vir pra mim. Tem vários tipos de colmeia, é? Ah, ela tem uma abelha dentro já. Ah, mas ela pega um slot inteiro. Nossa, muita coisa, não. Então pega no máximo dois de slot, que aí sai elas da colmeia depois. Pelo menos um casal de abelha. Ai, quase que eu levo um dano feio aqui. Pô, tô cogitando em fazer um barco agora, porque... me explorar e agora onde eu parar eu vou achar uma casa. Não vou pegar mais coisa, recurso não. Vai. Eu já não tenho mais inventário para fazer isso. Aí, tá vendo? Eu não posso tirar nada do meu inventário. É tudo importante. Eu vou ter que tirar o osso. Eu não queria tirar o osso. Porque dá pra fazer bone meal. Véi, que ódio. Vou fazer um barco, vou dar o fora daqui.
A OBS parou de travar quando eu tô em Rio. Geralmente ele travava bastante. Parou de travar, isso é bom. Cara, olha essa entrada aqui, velho. Parece que foi feita por alguém, mano. Que louco. Pô, não tem um lugarzinho legal pra mim morar? Ah, não. O OBS começou a travar? Não, parou. Pô, lugar de pobre só tem montanha. Ah, não. Acho que eu tô voltando pra onde eu não queria voltar, que é aquele bioma de árvore branca. Tô mesmo. Tô mesmo. E é mesmo. Uai, eu tô com o osso. Ah, eu peguei o osso assim que eu pus o barco na. Assim que eu pus o barco na água, eu peguei o osso. Ah, beleza. É que é um bioma muito cheio de montanha, cara. É, tudo montanha pra cá. Tem alguma saída pra lá? Não tem saída. Ou é aqui ou é aqui. Se não é aqui, fi, tchau. Tem que ser pra lá. Entra ali. Ferro. E aí, nós pega? Ai, deixei minha craft table ali. Nem senti falta porque eu tenho outra. Tá, já peguei recursos demais. Agora eu preciso achar um lugar para fazer minha casa. Preciso de um lugar pra fazer minha casa. Tá, aqui é mar aberto. Tá, aqui é mar aberto que vai começar a travar. Não tem nada, velho. Nossa, travou legal agora. Tem estrutura aqui embaixo. De portal do Nether? Não, vai quebrar meu barco, mané. Ah, para. Nossa, afunda até os itens. Vai ter um baú ali, hein, galera. Que tem de interessante nesse baú? Ferro? Ah, isso é bom. Vou deixar esse escuro aqui. Picareta de ouro, toque suave na picareta. Sobe, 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 sobe. Toque suave na picareta é bom, hein? Depende para algumas coisas. É, não tenho mais onde guardar. Acho que é só isso, não preciso de mais nada. Meu barquinho. Vou ter que jogar esse osso fora. Vou pegar meu barquinho. Sair daqui do meio. Meu osso vai subir aqui, né? É. Pô, eu tô no amor por aquele osso ali. Ai, tá travando, velho. Estamos chegando. Caraca.
Tá renderizando chunk, é? Não era pra travar desse jeito. Tá. Ah, se a gente achasse uma vila ia ser legal também. Mas que estranho, é verdade, né? A gente não tá achando vila. A gente acha uma ilha abandonada dessa aqui. Sem nada. Ah, Shaders, para de travar, velho. Por que que tá travando desse jeito, a Chunk? Pô, não tava assim, não. Foi chegar nesse lugar aqui e começou a travar as Chunk. Não, pera aí, vamos fuçar isso aqui direito. Vai. Aí não pode. Aí não tem jeito. Pô, muito plano. O que, que é aquilo ali? Eu falei de achar uma vila que ia ser bom. Foi dito e feito. Acabei de falar de uma vila. Pô, ótimo. A gente vai ficar por aqui por enquanto. Por enquanto, tá? A gente não vai viver aqui. Mas é pra gente guardar nessas coisas, se estabelecer. Ter uma localização. Aqui tem cenoura, tem village pra fazer troca. Nossa, amei. Por enquanto vai ser isso. Tem cama já, não preciso ficar me preocupando. Opa! E aí, beleza? Bom? Tranquilo, Raposito Gamer? Valeu por ter seguido nós aí. Seguiu a galera aí, mano. Seguiu nós, ó. Escutei o barulho da Twitch e é a primeira vez que eu escuto dessa overlay que eu pus, cara. Aí eu escutei o barulho assim e falei, uai, quem que seguiu nós? Apareceu até na tela, né? Legal, né? Primeira vez, cara, bússola. Pô, bom, gostei desse lugar aqui, hein, velho. Eu acho que eu vou me hospedar por aqui mesmo. Ó, vou pôr outras coisas da tela pra você ver, Levi. Live chat. Tá vendo o chat você falando aí? Tem eu aqui, pô. Meu boneco. Aqui embaixo. Cadê meu boneco? Aqui, tá de cá. Sou eu aqui, ó. Embaixo. E a tela de começar a live, né? Quando a gente vai começar a live, coloca essa tela aí. E a cena principal do Minecraft. Que é isso. Onde tem a minha câmera da webcam. Bravo, né? Fazer uma livezinha aqui, mano. Já vai fazer um tempinho já, hein? Eu vou fazer umas... quase 2 horas que eu tô aqui já. Acabei de achar a vila. Tô fazendo um vanilla aqui, mano. Acho que eu vou ficar com esse mundo pra mim mesmo. Tipo, acabei de criar ele. Ficou legal, né? Ah, já vai fazer umas 2 horas já que eu tô aqui, pô. Se quiser entrar, mano, eu não sei se você tá de boa. Só não posso ficar muito tempo, cara. Tô caçando a casinha pra eu ficar aqui. Pô, é outro bagulho de bússola? Pô, essas casinhas bonitinhas, né? Essas de bússola. Pô, tem mais uma casinha aqui na frente que eu não explorei. Eu acho que ela é de bússola também. É, explorei sim. É. Olha esses baús de Natal, cara. Eu não sei se é da Shaders que eu tô usando. Mas eu não sei, não tô ligado não. Talvez é a atualização da Optifine aí, que eu devo ter atualizado de Natal. Não sei. É diferente. Então quer dizer que o Levi não era inscrito então aqui na Twitch. Que agora que apareceu a notificação que ele se inscreveu, né, bonito? Como é que a gente pega as pessoas no flagra?
Ele não seguia a gente na Twitch. Bom saber, hein? Bom saber, meu querido. Bom, vamos ver. Faz o teste aí, Levi. Mas acho que não. Faz o teste de novo aí. Vamos ver. Se aparecer, vai aparecer. Vamos ver. Vamos ver. Mas acho que não. Não, não deu. Sabe como é que vai ficar bom? É que você não seguiu ainda, eu. Você não me seguiu. Não apareceu que você seguiu aqui e tal? 23 seguidores, não. Não apareceu. Sabe como é que vai aparecer pra você ver? É, entra na conta do Meliodas. Meliodas tem? Vai acabar aparecendo pra você. Que aí ele começa a seguir a conta de alguém, não sei. Pô, preciso de um lugar pra ficar. Eu vou pegar uma casa aleatória aqui, mano. Vou pôr uns baús. E vou ficar nela. Faz uma outra conta aleatória pra você ver. Se você quiser ver o barulhinho da Twitch lá. Mas qualquer coisa é pra deixar. Até legal o bagulho da overlay. É a primeira vez que eu vi também, cara. Primeira vez. Eu não tinha visto ainda. Pô, aqui dá pra fazer uma casa também. É, mas não tem nada pra cá. Ah, falou do barulhinho. Pô, se curtir, faz o teste. Acho que eu tirei o curtir. Tipo, curtir não. Não faz barulhinho. Curtir eu tirei, eu acho. Eu queria pôr a opção do curtir, mas eu ainda não coloquei. Pô, vou pegar essa casinha aqui, pô. É, essa casinha aqui mesmo. Essa casinha vai ser a minha. Vou pôr minha cama aqui. É, essa cama põe aqui. O baú eu vou pôr em cima. Com as minhas coisas, mas eu vou fazer outro. A craft table e as fornalhas vai ficar aqui embaixo. Vou fazer outro baú. Pô, o baú tá saindo de cor diferente aqui, cara. Não sei porquê. Mas eu gostei. Ah, vamos guardar tudo, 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 tudo. Que eu não aguento mais. É muita coisa. Tá, me devolve a madeira aqui, pô. Vai jogar jogo com ele lá? Vai lá, pô, vai lá. Tamo junto. Nossa, uma pepita. Faltou uma pepita pra fazer um ferro, mano. 7. Mano, 7 faz um caldeirão? Por favor, por favor. Ah, moleque, certinho. Que era o que eu precisava, mano. Vocês vão ver por que eu preciso de um caldeirão agora. Vou fazer essa parada aqui, ó. Aqui. Deixa eu tirar essas coisas aqui pra não pegar fogo. Ah, preciso de terra ou de pedra, mas eu vou pegar a terra que é mais fácil.
Vamos subir aqui. Aqui. Assim. Isso. Quebra aqui, quebra aqui. Aqui. Tá, aí, aquela parada que eu tenho. Nossa, eu já tô com fome, mano. Mano, eu amo fazer isso aqui porque, tipo, me dá lava infinita, tá ligado? Assim, não infinita, né? Porque eu tenho que ficar olhando toda hora. Mas já é um adianto. Aê, moleque. Com isso vai pingar no caldeirão e vai me dar lavinha infinita. Já era. Mano, eu vou me estabelecer nessa vila aqui mesmo. Dá pra fazer troca com o village. A gente ficar bonado. Você vai dormir comigo hoje, senhor? Sei não. Pô. Tem pãozinho aqui, batata pra plantar. Tem esmeralda pra trocar. Vou fazer um outro baú aqui. Caraca, velho. Transformei tudo em coisa mesmo, tô nem aí. Vou fazer um baú duplo. O baú duplo é verde. Caraca, gostei dessa texturinha de Natal aqui, velho. Pô, e até legal, porque eu não sabia que ia ficar assim, não, ué. É, tem mais um baú aqui, eu vou pôr esse outro de cá. Aqui. Vou pôr os baús no teto, porque a casa é pequena, pô, já não tem espaço, então... Pô, eu tenho 4 fornalhas, vamos pôr essas fornalhas, já sei. Pô, até picareta guardei, não, pega as ferramentas e não guarda não, as ferramentas tem que ser útil. As fornalhas eu vou pôr aqui, ó. E a craft table também. Pra não tomar muito espaço da casa, por mais que a casa seja pequena e tal. A gente vai manter assim essas coisas, meio que voando mesmo. Depois a gente faz um detalhe aí. Pô, tô curtindo, hein? Tô curtindo. Agora tá ficando legal. Estamos nos estabelecendo. Tá, essa cama aqui eu acho que é meio inútil. Não precisa de 2 camas. Com licença, senhor. Vou pôr ela de lado. Talvez eu aumente essa casa, talvez. Mas não agora. É, eu vou guardar, vou pegar só o que é útil. Que eu quero fazer no momento. Esse aqui eu não vou precisar, esse aqui eu não vou precisar. Carvão por enquanto não. Vou pegar ferramentas. E vou fazer umas plantações. Acho que eu vou fazer isso. Pô, tem um riozinho legal aqui. É tudo em volta de rio, né, mano? A vila. Talvez eu faça o quê? Eu faça uma escada pra cá. Tá ligado? E ali em cima, deixa eu ver o que, que tem ali em cima. Pô, deixa eu ver o que, que tem ali em cima. Ali em cima eu faço uma cidadezinha, sei lá, uma vilinha nova, um trem pra mim, uma casa nova, não sei. Vambora, vambora. Nossa, só falta tá subindo uma montanha. Aí não dá certo. Olha, não acaba? Eu tô subindo do lado de uma caverna. Nossa, que susto, Golem. Pô, aqui tem... Ah, aqui já tem até o caminhozinho pra depois fazer uma escada. Aqui tem uma plantação. Eu não tinha visto essa plantação.
Pô, aqui então, aqui na parte de cima pode ser minha casa, né, mano? Disparada nova que eu posso fazer. É, legal. Ah, gostei. Assim, tem que dar uma mexida no terreno, né? Tem que dar uma mexida no terreno, então. Aqui é o caminho? Então, se aqui é o caminho. Aqui é o caminho, é aqui que nós vamos fazer uma escada gigante. Então já vamos começar a fazer a escadinha. Que eu vou fazer a plantação lá em cima. As ferramentas não vão aguentar, elas vão quebrar. Ele é 3x3, né? Beleza. Provavelmente essa escadinha vai ficar escadona, né? Tinha que fazer ela 2x2 para não ficar muito íngreme, né? Pô, tinha que fazer assim, ó. Quebra 2. Quebra 2. E quebra 2. Lá vai eu, tenho que fazer mais ferramenta. Nossa, eu escolhi a última casa da parada, velho. Madeirinha. Vamos fazer duas pá. Mais uma picareta que já tá quebrando. Então aqui vem pá. Pra cá vem pá. Mais pá. E picareta, já era. Queria fazer uma plantação, mano. Eu vou já tirar essas canas de açúcar da minha mão e vou plantar aqui, cara. Aqui mesmo, ó. É, eu sei que não é um bom lugar, mas depois nós põe um lugar certinho pra elas. Esse aqui mesmo. Depois eu vou ajeitar esse terreno aqui, essas paradas, tudo. Tem que ser um 2x2 assim, ó. Nossa, vou ter que cavar um túnel daqui lá em cima. Ai, vai ficar gigante essa parada. Vamos fazer de um por um agora. Apenas vem abrindo as laterais. Vai ficar grande isso aqui. Ah, eu tô fazendo de um por um, é de dois por dois. É, já é bom ter uma tocha aqui, né? Que vai nascer mob agora mesmo. Vocês não tá vendo nada na live, né? Pera, então deixa eu pegar uma tocha. Carvão. Aí. Cadê a tocha? Pô, mas aí é simples, né? Só pôr na mão, né? Optifine não precisa de muito esforço. Caraca, eu meti o pé num fio aqui. Foi no fio da internet. Tomara que a internet não caia. Foi o que aconteceu. Não, não foi não. Eu achei que tinha caído a internet.
Ai, droga, fiz errado aqui. Sabia que ó, eu tenho que olhar bem, ó, pra não fazer errado. É sempre 2x2. Já fiz errado. Aqui, ó. Quebrou dois, sobe um. Tá chegando na terra de novo. Quebrou dois. Sobe um, quebrou dois. Achei que eu quebrei a mais, ó, tá vendo? Aí aqui já é terra. Ah, chegamos, pô. Nossa, achei que ia demorar mais. Escada. Ah, então aqui é simples agora. A gente vai só cavando igual do lado, ó. Fazer a escada. É, Golem, você vai ter que sair daí, filho. Com licença, Golem. Vai ter que cavucar aqui, meu irmão. Fazer até a marcação aqui da cavucação. Sai daí, Golem. Ô, bicho chato, sai daí, velho. Caraca, tem até a marcação certinha, pô. E aí, galerinha, beleza? Gente, tô fazendo uma escada, beleza? Pra descer até ali embaixo. Quebra! Não foi você que pagou? Já faço com a tocha na mão, mesmo com preguiça de colocar a tocha no lugar. Tá. Bora quebrar esse aqui. Bora. Só seguir essa marcação que eu fiz até lá embaixo. Quebrar tudo. Deixa eu terminar de tirar essa terra. Mano, já tá começando a ficar de noite. Tem que ir lá dormir pra não vir mob. Agora é só pedra. Então eu tenho que fazer mais picareta. Que daqui pra frente é só pedra. Só pedrada. Deixa eu tirar essa terra que tem aqui nesse espaço. Aproveitar, né? Ó, a pá já quebrou mesmo? Vamos dormir. Ô, Golem, você me assusta, velho. Nossa, mano, um bichão desse, quase de noite. E eu tirei a cama do Villard, ele vai dormir na minha. Falei. E tem outro querendo dormir aqui. Sai fora, vocês é nóia, né? Ah, vai cagar. É, ficou olhando um pro outro aí que nem trouxa. Tá, eu tenho que fazer. Ah, vou ter que fazer mais picareta? Não, mais pá. Acho que uma pá só, né? Não precisa fazer mais. Ali tá acabando. E vou fazer mais uma picareta, pô. É de pedra mesmo, que por enquanto eu sou pobre. Não tem muita coisa, não. Aqui vai ser a escada. Eu vou ter que excluir essa casa daqui daqui a pouco. Porque essa escada não vai dar certo.
Vamos quebrar aqui agora. Ah, mano, sem recurso, sem ferramenta boa, velho, não fica legal. Demora muito. Pô, já tá subindo aqui em cima? Dá licença, irmão. Pô, folgado, hein? Falei que uma picareta saneada, ó, quebrou. Vamos tirar essa terra daqui. Uma picareta só não vai dar, eu vou ter que fazer mais. Eu não sei cantar inglês não, mano. Pô, vou usar de ferro, hein. Preguiça de ir lá fazer outro. De ferro é bem mais rápido, ó. Olha como é que a de ferro destrói mais. Opa! Chegamos no centro da Terra. Acabou. Aí, nem precisa ir lá fazer outro. Ai, que beleza.
Escadinha feita. Só tem um problema, né? Tem um problema só. Eu fiz errado ela inteira, um bloco. E é bem aqui, ó. Vou ter que quebrar. Ainda bem que é um bloco só. Rapidinho, né? Quebra. Nossa, achei que aqui era três blocos. E aqui. Já era. É isso. Escada. Não, pô, não, pô. Pra dos lados. Tá, agora que a escada tá pronta, pô. Assim, quase pronta, né? Que a gente precisa transformar isso aqui tudo em terra. Poxa, vou ter que trocar agora por terra. Nossa, trampa, hein? Vou deixar o mais natural possível. Praticamente uma camada inteira. Nossa, eu já cheguei na caverna ali. Praticamente. Baixa Omega Streak na Steam e bora jogar. Ah, Levi, agora, agora que hora que é, cara? Agora fica meio tarde pra mim, mano. Agora mesmo eu já tô fechando aqui. Por causa que agora mesmo eu vou ter que dormir. Por mais que eu esteja de férias, amanhã eu vou acordar cedo. Então amanhã eu vou acordar cedo pra fazer umas paradas. Então eu não vou poder ficar até tarde. Substituindo por terra. Vai ficar bom. Sai daí, golem. Nossa, esse golem ama essa escada. Falta só mais 3 degraus. Na verdade são 6, né? Esse golem tá me empurrando, né? Sai daí, meu! Ô, bicho chato. Quer ver que ele não vai deixar o pô? Sai fora, gordo. Se eu bater no C, a culpa é tua, hein? Não vem querer me estrangular, não. Sai fora, bicho. Então sobe, mas desempaca da minha frente. Algum bicho levou dano aí, porque tá brincando. Eu falo, Minecraft não é brincadeira. Aê, perfeito. Bora dormir. Nossa, esse aqui fica loucão quando começa a chegar de noite. Tá, a escada pra lá tá pronta. Lá em cima vai ser a minha casa, pô. Ara! Sai daí! É, eu peguei tua casa, então não tem por que eu ficar bravo. Mas, pô, sai da minha cama. A cama foi eu que fiz, viu? Eu não peguei daí. Tá aí, tá guardada no baú. Tá, aqui. É, aqui tem que ser substituído também por terra.
Terra. Vamos fazer aquela parada lá. Só tem um porém, hein? Essa pá aqui não vai aguentar. Tem que tirar a tocha da mão. Essa pá não vai aguentar. A pá vai explodir antes. Sabia? Ah, mano, tô com preguiça de ir lá fazer craft table, filho. Aí, filho, já era, pô. Sai daí agora. É, imagina, ter que ir lá do outro lado fazer craft table. Ah, não. Quer dizer, fazer craft table não, né? Fazer pá. Tá. Tô escutando o barulho do golem. Ele tá aqui. Pô, então. Pra cá então tem que ser o caminho, pô. Calma. Dois pra cá. E dois pra cá. Aí, agora tá certo. Aí, moleque. Agora ficou bom. Agora o que que eu faço? Eu tampo essa água aqui, velho. Nossa, que essa água aqui já tá me irritando, na moral. É um bloquinho só que tem aqui de água que tá enchendo o saco de todo mundo. Pega a craft table que eu fiz. Faz tudo, tudo, tudo em slab, ó. Vou fazer uns dois packs de slab. Aqui, ó. Nossa, eu não fiz dois packs não, eu fiz mais de dois packs. Aí, ó, pra subir mais rápido. Isso, estraga. Tava bonitinho. Um só, Jamanta. É bom que tampa ali, né? Aê, moleque. Escada pronta com sucesso. Aqui em cima vai ser minha casa, com vista pra lá. Beleza. Vamos descer. Ah, gostei da escadinha, pô. E aí, o que, que você tem pra nós? Ah, pô, uma bosta. Eu vou pegar seus corantes. Seus corantes não, seus animal pra mim. Animal não, só acorda. Toma poção de invisibilidade não. Para de cuspir em mim. Gospe um no outro. Gospe um no outro, vai. Otários, agora se guspem. Fiquem bravos uns com os outros. Ah, rapaz, esse bicho gospe longe. Olha isso aqui. Olha a distância. Olha a distância que esses bichos gospem, velho. Cê é louco, olha aqui. Olha aqui. Me atingiu, mano. Eu vou ter que matar. Vou ter que te matar, infeliz. Ah, duas pamonhas. Vai cagar, vocês duas. Eu não gosto de lhama mesmo. Temos que ajeitar agora os caminhos, né? Esse caminho feio que tem aqui. Ah,
tá aqui, aqui, ó, vamos aqui. Madeira, metade madeira, metade... Pô, aí não. Tira mato, não vale mato. Deixa bonitinho, simétrico. Cadê a pá? Droga, acabou minha pá já. Nossa, fiz muito slab à toa, mano. À toa mesmo. O sino fica no meio do nada. Eu cheguei aqui, Villards, porque eu sou a salvação de vocês. E eu que tô reformando essa vila inteirinha, mano. Então, me respeitem. Se não fosse eu nessa vila de vocês... Vai que nhaca que tá isso aqui. Olha. Olha o caminho, como é que tá ficando bonitinho. Vou colocar slabzinho ainda nos caminhos, ó, ó. Eu fiz muita mesmo, é pra isso que eu fiz, ó. Eu venho aqui, ó, coloco slab nos caminhos. É, fi, vai ser assim aqui, ó, ó. Toma, toma. Eu não precisava ter curado aquela terra ali, não, né? Mas beleza. Essa aqui eu preciso. Ah, ali depois eu faço uma escada subindo. Tá, aqui não tem tanta importância. Eu não sei porque que tá assim nem assim. Caminho de terra, mas beleza. É, pra nós deixar retinho isso aqui, ó, a gente faz assim, ó. Agora a gente quebra. Que aí ela vai ficar escura, depois ela vira verde. O pai é inteligente. Sou só meio visgo só, né? É, deixa uns matinhos que é bonitinho, pô. Se tirar todos os matos também fica... É, aqui ele deveria deixar reto também, né? Nossa, é muita coisa pra tampar pra ficar reta. Deixa só isso aqui por enquanto. Aquilo ali nós vê o que nós faz ali depois. Já vou, tá? Tchau. Aqui no meio ficou legal. Tá, legal aqui. E pra cá é o quê? Uma ida pra lá. Eu posso fazer um deck de barco aqui, então. Eu quebro essa palhaçada aqui, ó. Assim, ó. Vou quebrar tudo reto. Melhor, né? Porque ele vai ficar tudo reto mesmo. Então, isso aqui vai ficar tudo reto. Mais fácil quebrar tudo. Depois nem só ajeita. Vai, eu tenho que fazer mais. Pá. Pá, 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 pá. Olha o pôr do sol aqui, que lindo nesse lugar, cara. Ah, sai fora, senhor.
Forgado. Fiz uma escada pra você subir de lá, ó. Nossa, ficou de noite muito rápido, mano. Olha. Tem quarto aqui? Não. O problema é que a minha casa é a última. Eu escolhi a última casa pra morar. Ah, de novo isso aí, ó, José. Sai daí, mano. What you want? Desire, desire, desire. Depois tem que fazer curral. Calma, não vai fazer tudo isso. My love. Não sei o que eu faço essa área, depois eu penso. Pô, só tenho 12 madeira. Vai ser isso por enquanto. Depois eu faço um deck pra lá. Ah, mano, esse bloco voando à toa aqui na água. Cara, fi, tá louco? Ih, lá vem o chato. Qual que foi? Tem não, não tem dinheiro não. Listen as your knees are honey blue. Aí, ó. Pô, tem umas coisas meio do caminho, né, pra passar. Ah, não, vou tirar isso aqui. Vou fazer a feirinha bonitinha, pô. Ah, então foi. É isso. Não, tá errado aqui, pô. Cara. Eu não sei, eu gosto desse bagulho meio que simétrico, tá ligado? Aqui em cima, essa casa tá errada. Essa casa aqui não vai dar certo aqui, pô. É, essa casa aí vai ter que ir de base, hein? Nem pode fazer ali, hein? Fazer um pedágio ali naquela casa. Cobrar pedágio pra quem subir a escada. Fazendo poção aí, irmão? Ah, faz poção pra mim, então, pô. Ah, não. Sai terra da minha mão. Opa, fiz poção. Dá pra mim? Ei, filho de Deus. Depois eu reformar essa igreja inteirinha. Ah, deixa eu ver minha lava que eu pus aqui. Eu fiz uma lava aqui. Aqui que vai ser o deck de barco também. Que eu vou sair pra explorar. Eu queria saber como é que nasceu aquele mato ali. E a lava? Ah! Tem que pegar o balde, peraí. Olha, ali vai ser o portal. O portal pode ser pra lá, né? É. Cana de açúcar. Tá ficando bom.
Bom, galera, a live hoje vai ser encerrada já. Já tô 2h30. Mas por hoje já vai ser encerrado. Muito obrigado por quem assistiu até aqui. E amanhã tem mais, beleza? Forte abraço.